aniversário, todo mundo feliz. A novela pode mundo dia, ele pede bis. Mais um, parabéns, parabéns, parabéns. Parabéns pra você dessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. A Lana faz ano, o azar é só dela. Cada ano que passa, ela fica mais velha. É só pra filha! Rosa! Força! Uhul!